Fala galera, beleza? Eu sou o Ender e sejam bem-vindos a mais um videozinho. Não é um vídeo de jogo. Eu queria ter a opinião de vocês, porque eu fiz 4 intros pro canal e eu não sei qual vocês vão gostar. Então eu vou mandar os 4 vídeos aí pra vocês escolherem. Bota aí na descrição. Se você, tipo assim, são 4 vídeos. Se você escolher um, bota hashtag 1 e também vai ter términos, que é 4 términos que eu também fiz. Aí você bota hashtag 1 a primeira intro e se você escolher a terceira, o terceiro término, hashtag terceiro término. E é isso, eu vou botar aí o vídeo pra vocês. Curtam as intros e os términos. Fui! Go like